par rapport à la guerre, je parle français. Bonjour mon grand-père, je t'aime et je t'aime et je t'aime toujours et encore. O que foi que ela falou? Boa noite, meu avô. Eu te amo sempre, te amarei demais, sempre. Uau! Existem coisas que só se conquistam com amor, trabalho e entusiasmo. E é por isso que o bloco do intercâmbio cultural está cada vez mais invadindo a Europa. E desta vez estamos em Paris, na França. Fazer com que esse evento seja mais chamativo e mais êxito do que já é. Já é, claro. A partir de hoje, a França tem um representante da nossa cultura. Porque, afinal, a alegria não tem dono. Olá, galera! Eu sou a segunda princesa mais Brasil da Itália, intercâmbio cultural. E eu também estou com Rio 40 graus. Eu comecei esse trabalho em 2013, na Suíça, e hoje, né, nós temos 19 países já confirmados e previsto até 2021, vamos estar com 58 países. Fora da Europa, nós já temos os Estados Unidos e Dubai e a África do Sul. Olha, eu já trabalho com a cultura, nossa cultura brasileira já há 5 anos aqui na Europa. A Itália, que eu vivo a Itália. Você vive aonde na Itália? Eu vivo a Módena. A Módena. E já trabalho com essa cultura já há bastante tempo. E um convite do Cláudio Penido de vir participar da Mais Brasil e eu de cara aceitei, porque é a minha vida, samba é minha vida. Nada mais que merecido também, né? Você também levanta a bandeira do samba. Muito obrigada, sim, porque devemos passar para toda a Europa, não só a Itália, não só a França, a Paris, mas devemos passar para toda a Europa e, quiçá, todo mundo, que a nossa cultura brasileira não é só mulheres, e sim samba. E a Lei Rouanet, o que é que faz para levantar a cultura? Porque eu vejo tantas controvérsias em relação a essa lei. Olha, é um pouquinho complicado, sabe, falar um pouquinho dessa lei, mas que quiçá será uma lei que vai nos dar uma oportunidade. Você acha que com a chegada do novo presidente pode ser que mude alguma coisa? Eu acredito que sim, hein? Acredito que Porque sim. Ele tem a proposta de que a Lei Rouanet vai realmente valorizar a cultura. Assim, ele está trabalhando para isso. E nós, que somos do berço do samba, nascidos no samba, amamos o samba, amamos a cultura brasileira, estamos ali, ó, juntinho com ele e torcendo para que ele realize verdadeiramente. Então, vou mandar um recado para eles lá. Ó, vocês estão vendo essa matéria lá no Brasil, vocês são dos órgãos governamentais, vamos pensar um pouquinho na nossa cultura aqui na Europa, né? Tem muita gente que levanta essa bandeira e precisa da ajuda de vocês. É sim, hein? Faço minhas as palavras do David Amper, porque tem que ser, tem que trabalhar, tem que mostrar. E eu sei que o senhor está aí trabalhando para isso. Então vamos lá. E vamos acompanhar essa festa bonita hoje aqui na França? Com certeza, estou aqui para isso. Vamos lá então? Num compasso do samba, no remeleixo da morena e a loira mostrando o seu dom, o intercâmbio cultural mais uma vez é sucesso! Alô, Rio 40 graus! E a gente volta com mais informações direto dessa super festa aqui na França. E quem é que eu encontro? Ele, mais uma vez, o Cláudio Penido. E aí, Cláudio, tudo bem, querido? Tudo, Davis. Mais uma vez, como você mesmo diz, né? Mais um trabalho sendo concretizado agora na França, e nada melhor para concretizar o trabalho na Cidade da Luz. E mais uma vez o Davis registrando o meu trabalho com Rio 40 Graus. Começou na Suíça, né? A primeira corte sendo oficializada no Dia Nacional do Samba. Depois fomos para Itália, né? Em Milano. E depois da Itália. Estávamos juntos na Espanha. Na Espanha, nós estávamos juntos, você registrou. E depois da Itália foi Espanha, agora França. Então é a quarta vez. É a quarta vez a oficialização da Corte do Intercâmbio Cultural. E depois eu estou indo para o Brasil para fazer o Carnaval do Rio de Janeiro. E depois segue a sequência, Alemanha, Inglaterra,
Portugal e por aí vai. Esse ponto que você falou realmente é um fato, entendeu? Eu não vejo nenhum, tipo assim, esse projeto ele foi realizado através de uma associação que foi patrocinada pela embaixada. Isso não existe. É uma pena, né? É uma pena, é um pecado. Fala um pouquinho desse evento de hoje aqui na França, Paris, caramba! Cidade romântica demais. Eu estive passeando lá na Torre Eiffel hoje. Torre Eiffel, quase que não saiu o nome. Muito bonito. Eu fui também nos locais turísticos aqui. Sensacional essa cidade. A cidade, ela é muito... ela atrai muito, né? É uma cidade do amor, uma cidade da luz. Ela é muito encantadora. Você tá apaixonado? Se eu tô apaixonado... Falou cidade do amor, os olhos chega a tremer, assim. Não mexe comigo, não. Eu tô apaixonado pela cultura, eu tô apaixonado pelo meu trabalho, né? Eu sempre, quando eu inicio o meu trabalho, eu me fecho um pouquinho, me concentro um pouquinho. É bem diplomático isso, bem, né? Diplomático. Você tá apaixonado, sim, pelo meu trabalho, pela cultura e tal. Não, não é diplomático, não. É verdadeiro, é verdadeiro. Eu falo que a minha maior paixão hoje está sendo o meu trabalho, até porque, David, tudo isso começou, né, através de um término de uma paixão. Né? Tudo isso começou através de um término de uma paixão, foi onde eu abracei o primeiro projeto do intercâmbio cultural. Então, nada melhor que a França, que é uma cidade tão romântica, para você se empenhar mais e mais nesse projeto que é tão grandioso. Exatamente. E foi aí que hoje nós estamos aqui na Cidade da Luz, né, oficializando a corte, né, com o Marcos Moreno, né, que é um cantor oficializado, né, pela Unicef. Tive o prazer de conhecê-lo e depois a gente vai bater um papo com ele também. Também, né, a Mais Brasil hoje, ela se tornou-se um campo de informação, porque eu jamais esperava, né, que a minha rainha fosse nada mais, nada menos do que a filha do Neguinho da Beija-Flor, que é Carla Samuel. E eu fico assim, sabe, fascinado pelas francesas, né, pelo amor que ela tem pela minha cultura, pelo amor que ela tem pelo meu país. Da corte francesa aqui em Paris. E com quem estamos, né? Depois de ter entrevistado o pai dela, é nada melhor do que entrevistar a filha, a Neguinha do Beija-Flor. Eu estou muito feliz. Tenho palavras, mas eu estou muito feliz de poder fazer parte dessa família, de ser convidada, por ter sido a rainha da primeira corte da França. Isso para mim, eu estou me sentindo muito lisonjeada. Quero agradecer a você, quero agradecer a Cláudio Penido, quero agradecer ao meu rei Marcos Moreno por ter me convidado para fazer parte do intercâmbio cultural. Bom, a cultura brasileira é linda. O amor que nós temos pela nossa cultura, que existe esse grande carnaval, que existe essa grande festa no Brasil. Né? Sim, você sim. Leva a história do samba e a história da cultura. Né? Também. Porque o seu pai, ele leva a cultura para o mundo em geral. O mundo inteiro, em geral. Quando eu te perguntei da lei Rouanet, eu te perguntei porque a gente vê que essa lei, ela não é tão investida na cultura como deveria ser investida. Porque tem a Marisol, tem o Cláudio Penido, que trabalham com esse movimento, elevando a nossa cultura e não tem respaldo de ninguém. Você acha que essa lei realmente deve ser direcionada para quem realmente faz cultura? Sim, com certeza. Eu acho sim. Para mim que talvez você vai entrar na área do samba também como cantora. Não, é impossível. Já tem uma música que o Neguinho fez para você cantar e tal. Não, é impossível, é impossível. Absolutamente. Não, é impossível. Não, não vou arriscar. A única... Sim, sim. Olha só, eu posso cantar essa música aqui, que foi um momento maravilhoso que meu pai fez essa música. E eu vou cantar agora, que é para mim, que vai realmente oficializar tudo. Obrigada, Jesus, por mais um dia de alegria. Obrigada, Jesus, por mais um dia de vitória. Obrigada, Jesus, por conceder essa energia, papai, essa energia e fazer a nossa história. Olha o Neguinho da Beija-Flor aí, gente! Meu Deus, obrigado, são eles que são seu fã. Sucesso, meu, né? Deus. Aproveita essa festa aqui, é pra vocês. Né? É isso mesmo, e olha... Esse título de rainha é pra você, surpresa. É pra você, tá? Um beijo no seu coração, te amo mesmo. E você sabe que isso é pra você. William Pedro, vou falar com ele agora. Ô, William, tudo bom? Tudo ótimo. Como foi essa história, William, de você entrar nesse ramo e estar valorizando a nossa cultura fora do país?
Olha, eu sempre fui envolvido com samba. Eu acho que eu já sambava no ventre de minha mãe. Então é algo que é natural em mim, que eu amo muito. Ainda mais hoje eu poder levar a minha paixão, sabe? A coisa que eu gosto de dançar, de me interpretar, de me dar para o público, que é também com a cultura do meu Brasil, do meu Rio de Janeiro, sabe? Do morro também, do povo, levar esse samba, esse linguajar, essa ideologia da arte, essa entendeu? Emoção, né? Essa porque emoção, porque é muito humano, é muito intenso. Eu represento também as pessoas humildes, sabe? As pessoas também lá do morro, as pessoas também, sabe, do povo. Isso para mim é muito gratificante e importante, tá levando de uma maneira digna, honrada, o samba, meu samba carioca e brasileiro para o mundo. Que para mim é muito prazeroso ter o Willian dentro do meu projeto, é muito prazeroso ter ele nesse evento da França, né? E ele é uma referência no balé contemporâneo, no balé clássico, ele tem uma história linda, toda vez que eu falo desse menino, dá vontade de chorar. E estranho, né? Porque eu acho que Deus escreve certo por linha torta. Ele começou dentro na Suíça francesa e estávamos tão próximos. E na época eu não trabalhava com intercâmbio cultural há muitos anos atrás. E a minha maior vontade era ter ele na minha lista de amigos. Porque eu falo que eu sou um grande colecionador, né? E a minha grande coleção é amigos, né? Isso é muito bom, né? Acho que é uma coleção dessa que todo mundo quer ter, né? Absolutamente. A minha riqueza também na minha vida são os meus amigos. Você tem um jeito todo especial. Vocês estão em casa, já está dando para notar. Explica para a gente o que é isso que você está hoje vestido. Isso não, essa maravilha que você está aí. Muito bonito, está muito diferente. E o diferente é bonito, né? Ah, eu procuro simplesmente valorizar e colocar em beleza a minha natureza, a minha cor, o homem que eu sou, o artista que eu sou. Então, são coisas simples. Dentro da simplicidade, a gente encontra muito conjunto. É infinito, realmente, as ideias, os conjugados que vêm. Hoje, eu estou de uma maneira para me apresentar, para também... Porque é uma imagem de protesto, de um protesto também aqui, porque também sou francês aqui, com as coisas que estão se passando aqui com a França, mas também um protesto com as coisas que têm passado, com a violência que tem passado no meu país. Então essa é uma maneira de querer gritar e não poder, porque eu não tenho esse poder ainda, mas tento levar essa participação do meu artista, da minha pessoa, lembrando-se do meu país e também das coisas que terem que ser ditas, entende? Então isso é uma maneira também de um protesto artístico sobre a violência que ainda rola muito grande no meu país. Você acha que deveria ter pessoas mais como você, como o Cláudio, de estar, como é que eu posso dizer, fermentando a nossa cultura na Europa? Absolutamente. Teria mais bocas, mais pessoas para falar e mais pessoas para gritar essa cultura que tanto precisa de apoio? Olha, sim, é sempre bom, né? É sempre melhor, né? Se expandir e crescer a cada dia mais com a beleza e com a arte, né? Com a cultura. Mas eu também estou muito feliz, porque este ano, voltando para o samba, eu encontrei uma família, encontrei amigos, revi pessoas extraordinárias, vi um samba muito potente, vi um Brasil aqui na Europa muito bem representado em Coburgo, que foi um festival que eu fiquei muito encantado, fiquei apaixonado por esse festival. E hoje estou aqui me encontrando com as pessoas. Hoje nunca fui tão integrado com os meus irmãos patriotas brasileiros como eu estou aqui hoje com a minha família do samba. Então, em outras palavras, você está dizendo que tem que haver mais bocas para gritar por essa cultura. Absolutamente, absolutamente. Tá bom, querido. O que é que você espera para essa festa de hoje? Felicidade, encontros, sabe? E amor e paz a todos. Eu já faço parte do mundo do samba desde 1982. E eu sou um historiador, né? É como se fosse uma universidade, é como se fosse uma formação. A gente nunca para de estudar. A gente nunca... Já chegou no topo do samba? Não, eu acho que a gente tem muito que aprender ainda. Um salto para o sucesso, a primeira coisa que me veio foi quando eu fui premiado em Joinville, que Márcia Aidê me deu a oportunidade de estudar em Monte Carlo, na escola onde estudou Nureyev também, e que mudou a minha vida.
que realmente eu sou muito feliz, sou muito grato, e gratidão mesmo pelos anjos que eu encontrei no meu caminho e que eu encontro sempre. Muito feliz. E essa frase foi com quantos anos de idade? Com 13 anos. Com 13 anos, um menino diretamente da Rocinha para o mundo e hoje aqui na Mais Brasil. Parabéns. A gente agradece o Rio 40 Graus junto com a Mais Brasil e deseja todo o sucesso do mundo e que você continue sempre com essa energia, com essa alegria que você tem. Obrigado, obrigado. Obrigado, Mais Brasil. Obrigado a vocês. Aqui é um ambiente maravilhoso, uma casa linda e maravilhosa. Vamos fazer uma linda festa para todos. Então vamos lá. Tá bom? Beijinho. Sou presidente da Unidos de Modena, escola de samba, primeira escola de samba da Itália, a Modena. Tem muitos brasileiros na Itália. Sim. Tinha a minha filha, que é a rainha de bateria, Lígia Carioca. É, Cláudio Penedo, que é o meu carnavalesco coordenador, produtor da intercâmbio cultural. E 2019, setembro, eu convido a todos para estar conosco na nossa escola de samba, Unidos de Modena. Até você, David. A gente vai estar lá fazendo a cobertura de todo esse evento, com certeza. A gente vai deixar de ir, não. Eu e a Marisol, a gente vai estar fazendo a cobertura e mostrando para o pessoal que está em casa tudo o que vai acontecer. Que maravilha. Vai ser um grande prazer receber Rio 40 Graus, ele, que é o concurso, não tenho nem nada a falar. É, e vai ser um grande prazer de poder mostrar para o norte da Itália, onde eu vivo, o que é a nossa cultura brasileira, carioca, do Rio de Janeiro, nosso carnaval, samba no pé, mulheres bonitas, artistas bonitas, homens bonitos. Então, eu convido a todos que estejam conosco. Eu sou a Regina Peixoto, madrinha da Intercâmbio Cultural de Todas as Musas, da Mais Brasil, e também presidente da Unidos de Modena. E agora a gente vai ver essas duas beldades sambando lá na frente. Mas sai daí, não. Olha, ele é tremendo. Ah, mas fazemos que nós temos samba no pé. Vamos lá, vai. Dá uma sambinha aí, ó. Eita, coisa boa. Obrigado, gente.